está ancorado em Manaus desde a última terça-feira, o barco do projeto Serasa Consumidor. Lá as pessoas podem saber se estão inadimplentes. Basta levar um documento oficial com foto e o número do CPF. Raimundo foi consultar o CPF e olha, ele encontrou dívidas que nem lembrava mais. Só quando eu consulto, aí já peguei o resultado já. Tem que pagar que é para ficar limpo. Mas apesar das dívidas, ele ficou satisfeito com o atendimento. Facilita muita coisa, né? Inclusive, lá no centro também é muito mutuado. E aqui é bem mais fácil, o atendimento é excelente. É mais tranquilo, né? Com certeza. O barco está ancorado no porto da Manaus Moderna. E essa é a primeira vez que o projeto Serasa Consumidor chega na região norte. Para ter acesso aos serviços, é só levar um documento oficial com foto. Visa oferecer a consulta de CPF, então para a pessoa entender quais são as suas dívidas, quais os valores, porque muita gente ainda não sabe quais são as suas restrições. A consulta do score, que é aquela pontuação de crédito que muitas empresas avaliam na hora de conceder crédito para o consumidor. Também pode ser feita a simulação de tomadas de crédito para verificar a questão de juros. Outros serviços são a atualização de dados e a abertura de cadastro positivo. O barco fica em Manaus até esta sexta-feira e daqui segue para outras cidades como Parintins. E o governador Amazonino Mendes fez hoje um balanço dos 100 dias de trabalho, avaliou saúde, educação e segurança pública e anunciou que vai aumentar os salários dos secretários, porque, segundo eles estão vulneráveis à corrupção. O governador disse que encontrou o estado com muitas dívidas e a maioria ilegal. Ele deu destaque para a saúde. Disse que a crise ainda não está resolvida, mas quase toda a dívida já foi paga. Primeiro, o pagamento de cooperativas e empresas prestadoras de serviços. 213 milhões de reais dos 311 milhões que o Estado devia. Há 5 meses, dentro dessa caoticidade, não se pagava. 5 meses, eu falo até outubro. Todas as cooperativas médicas, não tinha, todos 5 meses, cooperativas médicas, elas que fazem a saúde pública. Eu sou contra, mas elas existiam e se tirá-las, cai o avião. Mas isso, graças a Deus, já está dominado. Além disso, foram pagos 29 milhões de reais para fornecedores de remédios e materiais, para hospitais e pronto-socorros. O secretário de Saúde não deu detalhes sobre o que tem feito para evitar novas fraudes. Nós estamos iniciando um novo ano, num novo modelo em que a primeira providência, pela determinação do governador, é sair da condição de que 40% de todos os serviços prestados na Secretaria de Saúde não tinham contrato. Além da Operação Maus Caminhos da Polícia Federal, a saúde também é alvo de uma investigação do Ministério Público Federal, que apura quais os motivos para a demora na realização de cirurgias no estado. Já na segurança, a dívida era de quase 10 milhões de reais, com empresas de locação de 638 veículos para as polícias militar e civil. Ele demonstrou preocupação com o tráfico de drogas, admitiu o crescimento do crime organizado no interior. Eu estou sendo assediado quase que diariamente pelo desespero dos prefeitos do interior, que não tem mais segurança no interior. A criminalidade impera no interior. Bosco Saraiva disse que a secretaria tem trabalhado com os recursos que já existiam. Ele reconheceu as reivindicações dos peritos. Todos têm acompanhado a situação da Polícia Técnica, denunciada por nós nos primeiros dias, a situação do IML, do setor técnico, da perícia, inclusive dos ganhos salariais. Na educação, o Estado corria risco de perder recursos do Programa Nacional de Alimentação Escolar, da ordem de 25 milhões de reais. E o governador anunciou realização de concurso público para professores. O governador também comentou a proposta de construção de um presídio federal em Iranduba. Ele disse que já enviou ofício ao Ministério da Justiça e é contra a proposta. Nós vamos fazer uma auditoria, uma perícia. Vamos saber quanto custa realmente cuidar de presídio para fazer um projeto base
e uma licitação decente. Já as despesas do governo diminuíram de 33% para 28% nos últimos 3 meses. Amazonino Mendes também declarou que vai enxugar ainda mais os gastos na administração do governo. Mas, em contrapartida, anunciou que pretende aumentar os salários dos secretários, que hoje ganham R$13 mil cada um. Ele disse que os secretários estão vulneráveis à corrupção com esse salário. Enquanto isso, os casos de violência se repetem. Na Zona Norte, por exemplo, uma comerciante foi torturada. Ela teve o braço quebrado, os cabelos cortados por um grupo de 10 homens. Foi no Conjunto Viver Melhor, no dia do aniversário dela. A vítima fez exame de corpo de delito pela manhã no Instituto Médico Legal. O braço esquerdo, quebrado a pauladas, foi engessado, mas a comerciante vai precisar fazer uma cirurgia. Ela narrou os momentos que passou nas mãos dos bandidos. Quebraram meu braço, cortaram meu cabelo, roubaram minhas coisas, tudo dentro de casa, roubaram o brinquedo das minhas filhas, roubaram meu cordão que tinha no meu pescoço, roubaram o carro que o Paulo tinha alugado. A vítima foi torturada e espancada por um grupo de 10 homens na primeira etapa do conjunto habitacional Viver Melhor, na Zona Norte, depois de desarmar um homem identificado como Bruno, que seria executado pelos criminosos. E o pior de tudo, depois de ter sido agredida e torturada, a comerciante e as filhas pequenas foram expulsas do apartamento onde moravam. A vítima contou ainda que foi ameaçada de morte pelos criminosos caso volte para casa. Eu só tinha lá. E hoje eu não tenho nem para onde ir. Eles falaram que vão ficar com o meu apartamento. Ontem foi o aniversário da vítima, que depois de resgatada numa área de mata pela polícia, identificou um dos suspeitos. Caio César Colares, de 21 anos, que foi preso. E nesse deslocamento do local onde ela foi encontrada para o SPA, ela visualizou o cidadão que a espancou. E aí foi detido o cidadão, foi levado para delegacia, foi feito o reconhecimento. O suspeito foi levado ao 18º Distrito Integrado de Polícia e autuado pelo crime de homicídio tentado. E uma parceria com o Japão quer facilitar o acesso de deficientes visuais e auditivos à cultura aqui no estado. Mais de US$80 mil foram doados. A assinatura foi realizada no Teatro Amazonas, que deve receber uma cabine de libras e equipamentos para a narração de cenas teatrais. Vai poder gerar mais oportunidade para todos aqueles que têm deficiência auditiva e visual. Não apenas para acompanhar os espetáculos realizados aqui, no nosso maior templo das artes, que é o Teatro Amazonas, mas também nos projetos desenvolvidos pela Biblioteca Braille da Secretaria de Cultura, que sem dúvida alguma, com esses equipamentos, com os recursos oferecidos, vai potencializar em muito os seus resultados. O projeto de aquisição de equipamentos deve ser feito pelo Consulado do Japão. Japão e Brasil sempre têm muito boas relações e temos um laço muito forte. As adaptações devem começar logo. Uma grande conquista para a cultura do Amazonas, por conta dessa acessibilidade, mas todo o procedimento administrativo já está encaminhado. O local que também vai receber o projeto de inclusão visual e auditiva é a Biblioteca Braille do Amazonas. A seguir, empresários e funcionários da Eletrobras Distribuição Amazonas são presos por furto de energia elétrica. Período chuvoso aumenta riscos de ataques de animais peçonhentos. Já, já.